Eu tô com o Samuel doente, né? Ele tá com gastroenterite. E ontem eu tinha planejado filmar um pouco da rotina, né? Dia a dia. Já até cutuquei aqui, minha dermatite tá bem atacada. E aí, o Pablo teve que trabalhar e eu não tinha com quem deixar. Bom, gente, o vídeo de ontem não rendeu muito, né? Eu tinha planejado filmar um pouco do dia inteiro, né? Trabalhando. Mas eu tive que ficar com o Samuel. Em alguns momentos eu até consegui trabalhar. Em outros, ele não deixou. Quer dizer, mas da tarde pro final do dia ele não deixou. E eu tava sozinha mesmo, não tinha ninguém pra ficar com ele. E aí foi aquela coisa, ainda bem que deu tudo certo no final, mas eu não consegui filmar, registrar. Inclusive, minha alergia tá bem atacada. Minha dermatite, eu me cutuco. Sou um pouquinho bem carniceira, mas não é por prazer em estourar espinha, essas coisas. É porque é ansiedade mesmo. E aí, é chato, né? A gente tá com o bebê doente. Ele já tem uma semana que ele tá doente. E eu já não sei mais o que eu faço, eu tô desesperada. E aí dizem, eu tava pesquisando. E diz que às vezes criança com gastroenterite pode ficar até 2 semanas doente, né? Ele tá com diarreia, tá com vômito. E dá medicamento, eu já não sei mais o que eu faço, tô desesperada. Mas eu sei que vai dar tudo certo, porque Deus é Pai. E é isso. Hoje eu vou tentar pegar um pouquinho, hoje é feriado, né? 7 de setembro, mas eu vou tentar pegar um pouquinho da tarde, porque eu vou atender uma cliente só e eu vou ficar mais exclusiva pra ele, né? Dar um jeitinho, amenizar a casa. Eu pretendo arrumar mesmo pesadinho amanhã, se der tudo certo. E é isso. A gente às vezes fica, ai, na positividade de que vai dar tudo certo, mas às vezes as coisas dá certo, mas não acontece como a gente espera que possa acontecer. E com criança doente não tem muito o que fazer, né? Tá tomando os medicamentos e aí o resto só depende dele mesmo. Não tá em nossas mãos, né? Baixo coração, os meninos, a Melissa e o Guilherme, quando eram pequenos, nenhum ficaram assim, mas também não iam pra creche. Eles começaram a ir pra escolinha. Eles não ficaram na creche, foi totalmente exclusiva 24 horas deles, que eu não trabalhava. E agora, depois de 10 anos, né, Samuel é outra história, é uma coisa totalmente diferente. E é novo pra mim. Mas a gente vai passar. E eu quero ficar com ele também, porque é uma fase que passa tão rápido. Se eu pudesse, eu nem trabalhava, eu só ficava com ele. Mas hoje também as coisas estão muito diferentes, são outras necessidades. E não dá pra ser exclusiva dele, no momento. Mas é isso. Só um papinho aqui, um desabafo leve de mãe. Né? E hoje, então, eu vou tentar filmar um pouquinho. Tá bom? Então é isso. Tô aqui separando. Tira esse pano daqui. Separando as roupas para pôr na máquina para lavar, porque hoje tá bem quente, né? Então, vai fazer 33 graus. Então, eu vou aproveitar para lavar roupa e amanhã eu lavo outras. Lavar as roupas escuras. Porque se eu conseguir lavar, porque essa vez que tá mexendo lá na rua e tá. Eu não sei se eles vão fechar a água. Então, eu vou aproveitar para correr. Que eu ainda vou trabalhar hoje. Esses meninos, gente, pelo amor de Deus. Gente, por que adolescente é tão preguiçoso, né? Vou generalizar, mas, meu Deus, aqui em casa é complicado. A pessoa tira a calça com cueca e tudo. Não pode separar? Reclamar mesmo. Bora lá, botar essas roupas na máquina. Deixa eu pegar aqui o short. Cai. Gente do céu, olha só. Tem esse portão aqui que a gente tem
Que bom. Deixa eu ver se dá pra ver. Vendo esse portão aqui? A gente tem que pular. Porque o papo bateu o cadeado, só Jesus sabe onde tá a chave. Deixa eu ver se tem mais uma escada aqui. Da escada. Gente! Deixaram o freezer aberto. A sério, né? Deixa eu pegar. Tem uma roupa. Ah, não, é meu avental. Tá aqui. Deixa eu levantar ele. Bebê dormia. Tá dopado, bichinho, pra mim. Hoje o domingo foi uma loucura. Depois eu posto o vídeo, mas olha só, né? A minha cara, a situação foi uma loucura. Mas Samuel já tá muito melhor. A gente ganhou um inhame de uma amiga. E pra minha surpresa, ele amou o inhame. Ele comeu o inhame como se não houvesse um amanhã. Ai, e é bom, né? Porque o inhame fortalece a imunidade, o inhame tem inúmeros benefícios. Então, amanhã eu vou mandar ele pra escolinha. E se tudo der certo, ele vai passar bem, não, pra sair lá buscar ele, né? Mas ele já parou de diarreia, já parou o vômito, não reclamou hoje da barriguinha. Ontem ele reclamou um pouquinho, mas também fez três cocôs. Mas hoje ele só fez dois, né? Então, um forte, né? Um fortinho até. E o outro mais suave. Então, ele já é um sinal de que, né? Já tá se recuperando bem. Ai, amém. É isso. Por hoje é só. Beijo.